Adorei essa adaptações. Galera, olha, não confio no que vocês estão vendo, tá, cara? Vocês já viram a minha qualidade artística, né, cara? Eu só passava assim, eu acho, em artes, piedade da professora. Eu falava, pena. Pô, aquele menino é todo descoordenado, cara. Aí eu vou passar aí. Ô, galerinha, olha só. Capacitores. Feito! O negócio é o seguinte, capacitor ele tem uma função muito importante. A função do capacitor é armazenar energia elétrica. O aluno poderia dizer, é uma pilha então, professor? Não. Não, porque o capacitor tem uma diferença gritante da pilha. Ele libera a energia elétrica armazenada nele quase instantaneamente. Pá! Enquanto a pilha não, a pilha vai liberando aos pouquinhos. Agora no final do ano vocês vão escutar muito o barulho de capacitor recarregando. Os fotógrafos, né, quando a gente vai tirar a foto, aquele barulhinho, aliás, nós tiramos algumas fotos, né? Aquele barulhinho que tu escuta logo depois de tirar a foto, um barulhinho fininho, é o capacitor carregando, na verdade. Vê que loucura. Por que carregar um capacitor na hora de tirar a foto? Porque o flash exige uma carga brutal e muito rápida. Então, com uma pilha de uma máquina fotográfica, sei lá, de que seja 12 volts, tu não vai conseguir os 1000 volts para acender a pilha do flash. Aí tu pega uma pilha de 12 volts, acumula a carga dela no capacitorzinho de 1000 volts e lasca a energia abruptamente em cima da lâmpada, ela brilha violentamente. Flash das máquinas fotográficas são sempre alimentados por capacitores. E na verdade, motores têm capacitores conectados a ele, motores de corrente alternada, tem que ter um capacitor aqui para fazer ele ficar mais econômico, aproveitar melhor a energia elétrica. Bom, o símbolo é assim, ó. Viu que já tem uma coisa perigosa, né? Porque nós tínhamos um símbolo parecido, não tínhamos? Um é o mais, outro é o menos, é a DDP. Aqui são duas placas paralelas o símbolo. Aí se eu conectar esse capacitor numa DDP, a placa conectada ao polo positivo fica positivamente carregada, a placa conectada ao polo negativo fica negativamente carregada. Pronto, depois que tu colocou ele na tomada, tu pode tirar ele da tomada e ele fica carregado. Aí tu corre atrás de alguém, pá, e larga em cima de alguém. Não, não, tô brincando, não façam isso. Isso meu primo fez comigo. E é muito triste. Ele chegou, o João, aquele cara. O João chegou em Jaraguá do Sul com um negocinho. Olha só, tá, que legal. Aí, o que é isso, cara? Ele, antes de te mostrar, foi na tomada, cretino. Carregou o capacitor. É, o capacitor 220 volts. Ele chegou, olha que legal, agora encosta aqui. Bem idiota, como eu fui idiota. Pá! Aí, porra, João, que merda é essa? Ah, cara, um capacitor, que legal, né? Aí ele carregava na tomada e saia atrás de mim pra descarregar. Só que ele, né, um pouco maior, então era um pouquinho mais ágil, dava tempo de dar uma corridinha. Mas eu sofri muito. Então, ó, capacitor, cuidado, cara, capacitor pode ser perigoso. Eu fui consertar, uns dois anos atrás, um dos meus HDs externos queimou a fontezinha. Aí sempre antes de levar um técnico eu abro, porque às vezes é uma coisa muito tosca, entendeu? É um fusível. Aí o cara vai te cobrar 15 pila, uma coisa que custa 30 centavos, entendeu? Então às vezes o cara vai lá, arruma, sem gastar dinheiro. Aí eu fiquei procurando onde é que tava o problema e tal, e daqui a pouco, pá! Eu, pô, que isso, cara? Tava fora da tomada o aparelho, né? Eu sou louco. Aí eu, caramba, tio, fiquei procurando o que tinha me dado choque, né? Aí tem ali capacitor, 400 volts. Eu, porra. Aí deixa eu ver se é isso mesmo. Liguei na tomada, pá! É, porra, bicho. Então tu vê, né, cara? Tem que ficar ligado, cara. Tem que ficar ligado. Tu bobeia, né? Esse não era um capacitor muito grande. Mas, por exemplo, numa TV antiga de tubo de imagem, agora começou a sobrar na casa da avó essas TV no cantinho lá. Aí um netinho lá desavisado vai abrir ela, né? Pode morrer, cara, com a carga armazenada dentro do tubo de imagem. É isso? Capacitor. Com certeza. As brincadeirinhas, o chicletinho, toda essa que dá choque, só a pilha não pode, né? Só a pilha não ia dar um carcaço desse, 1,5 volts, 3 volts, tu botar duas. Pra justificar esse choque tem que ter alguma coisa que acumulou carga. Capacitor. Ele é um acumulador de carga. O objetivo é armazenar energia elétrica. Por isso que é equivalente às pilhas. Não, muito bem. Não, por que que não? Libera tudo de uma vez só, enquanto a pilha libera lentamente. A moto mais rápida do mundo até um tempo atrás era uma moto elétrica, né, que fazia de 0 a 100 em 1,2 segundos. Os motores eram alimentados por capacitores. Na verdade, se tu for olhar a foto, não vai parecer uma moto. É um charuto gigante com um sujeito sentado em cima, né, e embaixo dessa carcaça tem motores elétricos e muitos capacitores. Ou seja, tu aperta um botão, os capacitores descarregam a carga em cima dos motores e o sujeito, que provavelmente deve estar amarrado em cima da moto para não ficar, né?
ele vai junto com o objeto. Né? Ou seja, 1.2 segundos de 0 a 100. Isso sim, né? No meu rally que foi editado no ano 2000 e pouco. Deve ter algum doente que já tentou superar, né? Matar alguém em cima desse aparelho mortal. Ô galerinha, ó, até agora não teve nada demais, mas eu já te ensinei o símbolo, te mostrei que depois de carregado ele fica carregado, mas assim, ó, como o ambiente aqui deve estar úmido e tem ar aqui em volta, essa carga vai sendo liberada aos pouquinhos, ou seja, a gente nunca carrega um capacitor hoje para usar amanhã. A gente carrega e já pá, já usa, porque ele vai descarregar aos pouquinhos através da umidade do ar e tudo mais. Tranquilo, tá aqui? Capacitor de placas planas. Um capacitor muito comum da gente usar no ensino médio é o capacitor de placas planas. O que, que o nome está dizendo? É que ele é feito de uma placa e de mais uma placa plana, uma próxima da outra. Cuidado, gente, ó, essas placas não estão encostando uma na outra. Pelo contrário, para garantir que carga elétrica não vá fluir de uma para outra, eu boto um material isolante ali, ó. Que tipo, professor? Geralmente é ar, que é mais barato. Certo? Deixa ar ali dentro, tá show de bola. Mas se tu quiser que ele fique mais poderoso, é bom colocar um material bem isolante ali, botar um quartzo não, mas mica, é um tipo de cerâmica, certo? É, se coloca ali papel e óleo, se usa muito camadas de papel e óleo mineral para isolar um dos polos do capacitor do outro. Tu vê, né? Essas coisinhas que a gente vê nos aparelhos, deixa eu abrir algum aparelho que tinha uns tubinhos assim, conectado na placa, uns parecem uma ervilhinha. Isso geralmente é capacitor. A maioria dessas coisinhas soldadas, claro, tem resistores, tem transistores, mas muitos deles são capacitores. Para armazenar pouca carga, né? Agora, um capacitor que a Celeste que vai instalar na rede elétrica, ele pode ter o tamanho dessa sala de aula. Então, a placa positiva seria uma parede, a placa negativamente carregada seria outra parede, e entre elas, camadas de papel e óleo, isolante. Certo? Quanto melhor for o isolamento desse material em volta das placas, mais poderoso é o capacitor. Fica à vontade. Quando estoura um capacitor desse, uma vez eu perdi meu calculador, estourou um capacitorzinho, deu um barulhinho, tomei um susto, estava dando uma aula de matemática financeira, aí pá, eu e a menina lá tomamos um cagaço, o que que houve, meu Deus? Aí eu fui olhar, a minha calculadora tinha estourado um capacitorzinho dela. Quando estoura um capacitor desse tamanho numa sala de aula, né, que não fica instalado em região, né, muito habitada, dá tremor de terra na região. Treme a terra, entendeu? O prédio do lado, se houvesse prédio, tremeria o prédio. É uma coisa assustadora. Então tem capacitor desde esse tamanho da sala de aula até os menorzinhos. Muitos deles são feitos de placas planas. Dielétron ou dielétrico, o nome desse material isolante. Papel e óleo, mica, ar. Ar é o mais clássico. Às vezes os capacitores são redondinhos. Se ele for esférico, ó, pode-se imaginar que ele tem um raio R. Aquela parte ali de dentro é o polo positivo, por exemplo, e o capacete esférico aqui é o polo negativamente carregado. Então é só conectar ele numa DDP e depois desconectar. Agora ele já armazenou energia, é só liberar em cima de alguma coisa, uma lâmpada, por exemplo, a lâmpada pisca e já para. Para eu te mostrar como é que se acha a fórmula para calcular a característica desse sujeito, que característica, professor? A característica de armazenar energia elétrica. Eu quero uma fórmula matemática de calcular quanta energia esse cara armazena, quanta carga ele armazena. Para te mostrar então como é que a gente chega nessas fórmulas, eu primeiro quero te apresentar a definição de capacitância. Eu sempre gosto de comentar com meu aluno, quando a palavra definição aparecia, eu ficava puto imediatamente. Porque me parecia algo assim, ó, engole, vai, abre a boca. E eu sempre odiei esse tipo de coisa, né? Eu queria poder escolher o que eu queria engolir. Então, quando o cara me falava assim, ó, alguém inventou isso aqui, até a coisa ficar natural pra mim, né? Demorava e ficava muito chateado. Então, ó, relaxa. Capacitância, vai ver como vai ficar, como é natural essa ideia. Capacitância acesão. Cuidado, vai confundir com o calor essa capacidade térmica do que macete, né? Certo? É outra história, né? Não dá na prova, não tem como tu buscar aquela fórmula daquele cesão. Cesão, capacitância ou também capacidade em alguns livros. Eu pego a quantidade de carga que eu armazenei nas placas e divido pela DDP que eu apliquei. Resumindo, quanto menor a DDP usada para carregar o capacitor e quanto mais carga ele armazenar com essa pouca DDP, mais capacitivo ele é, maior a capacitância dele. Essa definição, tu vê, é uma fórmula boba, que nem velocidade, distância sobre tempo.
Certo? Que nem capacidade térmica é quantidade de calor dividido pela variação de temperatura. É mais uma definição. Para que ela fique familiar para ti, para que tu não fique assustado ao ler um capacitor com capacitância, tu vai ter que fazer exercício. Não fiquem raivosos como eu fui. Então, ó, qual é a unidade de quantidade de carga elétrica? Coulomb. Qual é a unidade de DDP? Volts. E para puxar o saco de um grande gênio, Coulomb por volt, a partir de hoje, será chamado de Faraday. Ou Fara. Fara. Pronuncia o D ali, né? A galera chama, não sei quantos Fara. Mas pode ser Faraday também, não tem problema. Aí fala o nome do cara todo, Faraday. Certo? É, nós formamos na Eletroparts ali, no Manezês, eu não sei nem como é que vai sair isso. Certo? Se diz, cara, é a propaganda, né? Minha mulher é mané, mas assim, no último nível. Então, às vezes, ela escuta coisas que eu não traduziria. Ela não escutou o que os caras falam, eu não. O grunhido que eles falaram, eu não escutei. Ela, não, falou isso, isso, aquilo, o quê? Tudo isso? Em tão pouco tempo, né? Então, tu vê, né? É, aí o cara, manézinho, já tô ficando mané com o tempo. Aí começa a botar nome estranho ali, fara, fara, fara. Quase. Então, aí, fara, meu capacitor, cuidado, hein? Capacitor agora vai ter pico, que é 10 na menos nano, 10 na menos 9, pico, 10 na menos 12. E eu já vi um vestibular que ventou, que é 10 na menos 15. Então tu nunca vai ver assim um capacitor de 3 Faraday. Vai ser 3 nanofara. Micro também acontece. 10 na menos 6. Fara, por que a cochila igual a CTI? Ah, olha só que interessante, obrigado. Eu ia comentar, na continuação, ia acabar comentando o seguinte, ó. Depois que o capacitor saiu da fábrica, ele tem uma certa capacitância e isso não muda. Ou seja, eu construí um capacitor de 3 nanofara, certo? Eu posso instalar ele aonde ele quiser. Enquanto ele não queimar, ele vai ter 3 nanofara de capacidade. Ou seja, a capacitância de um capacitor é algo constante. Assim como a resistência de um resistor ohmico é constante. Beleza? Porém, existem capacitores variáveis no mercado. Então, tu pode comprar um capacitor variável e tu gira um botão, à medida que vai girando o botão, a capacitância dele vai aumentando ou diminuindo. Certo? Então, bacana a pergunta da amiga. Ó, ele fala, ele colocou que é constante. Ó. Ele avisou que esse valor para um determinado capacitor é constante. Pessoal, tu vê, né? Não é o problema aqui, não é a matemática da brincadeira, tá vendo? Usar a ideia de capacitância é tranquilo, cara. Eu sou obrigado a te dar duas daquelas informações e tu calcula uma. Não pode ser diferente disso. Só que olha só, eu vou pegar essa fórmula de capacitância e quero descobrir como é que se calcula a capacitância de um capacitor de placas planas, para justamente provar isso que tu fala, que tu nos alertou. Provar por que que a capacitância de um capacitor é constante depois que ele foi construído. Para a gente poder chegar daquela fórmula aqui, nessa fórmula do capacitor de placas planas, vou precisar de uma outra ideia. Tá vendo essas placas aqui? São placas paralelas, tá? Placas paralelas e longas. A placa conectada ao polo negativo ficou negativamente carregada. A placa conectada ao polo positivo ficou positivamente carregada. E as linhas de campo vão do mais para o menos. Campo esse que é uniforme. Campo uniforme. Em campo uniforme, eu falei para vocês que a DDP de um ponto A ao ponto B é o valor do campo vezes a distância, lembra? Era uma fórmula que só funcionava para campo uniforme. Eu me arrombei muito usando essa fórmula em outros casos. O que, que é densidade superficial de carga elétrica? É tu pegar a carga e dividir pela área. Cada placa dessa tem uma área. E cada placa dessa tem uma carga nela. Essa negativa, essa positiva. Aqui tem uma carga menos Q, aqui tem uma carga mais Q. O que, que é densidade superficial de carga elétrica? É tu pegar o valor da carga e dividir pela área da placa. Assim tu tem mais ou menos quantas cargas tem por metro quadrado, por exemplo. Existe uma relação matemática entre campo elétrico uniforme e densidade superficial de carga elétrica. Nem botei o nome do cara, mas eu falei duas vezes e teve gente que prestou atenção. Densidade superficial de carga elétrica.
Nome justo, né? Densidade superficial, né? Carga sobre área. Não! Me dão, não é o meu ainda, né? Mas não, mas essa não é a primeira aula. É só a primeira aula? Não, não. Não. Quanto tempo eu tenho? Eu vou ter bravo, fiquei triste de não ter uma aula toda. 30 minutos? É a glória! É o que eu precisava! Sim, 30 minutos. Tá tudo certo. O que é o E mesmo? Campo elétrico. O que é esse sigma? Coisa nova. Esse E aqui, esse E zero, ele é chamado de permissividade elétrica. Adivinha do que depende a permissividade elétrica? De quão permissível é a coisa que tem aqui. Certo? Se for borracha, o campo elétrico não vai se estabelecer tão bem quanto se for vácuo. Se for vácuo é o bicho, não tem nada para atrapalhar. O campo elétrico fica o bicho. Certo? Então permissividade elétrica tem a ver com o meio aqui em volta. Eu poderia muito bem, né, fingir que isso aqui não existe, né, esquecer essa bobagem toda e enfiar a boca abaixo a fórmula que eu vou criar aqui, que eu não gosto disso. Eu recebi muita coisa boca abaixo e não queria que vocês passassem pelo mesmo. Então olha só. Pois não, manda, manda. Qual é a diferença de cavação de placas planas e essas placas metálicas que parecem bem parecidas? Isso aqui é aquilo ali, né? Ah, tá. Só que ali, na verdade, aqui eu botei em perspectiva, né? E aqui, na verdade, é como se essas placas estivessem aqui, né? Certo? É a mesma coisa. É a mesma coisa. É que, de certa forma, isso aqui a gente já tinha visto, né? Placas carregadas, as linhas de campo elétrico. Eu não tinha mostrado para vocês a definição de densidade superficial de carga e não tinha mostrado para vocês a relação matemática entre campo elétrico e essa densidade superficial de carga, que agora eu vou precisar para essa dedução. Em alguns livros, os caras falam isso lá no comecinho do curso. Eu nunca mais usam. Aí lá no final do curso, ah, lembra disso? Não lembra, claro que não lembra. Prefiro deixar para a hora aqui. O que, que é a definição de capacitância? Carga sobre DDP. Se eu quiser achar uma fórmula matemática para a capacitância desse cara, eu vou ter que fazer aquela conta. Mas para poder achar a carga dele, ó, eu posso achar a carga através dessa ideia. Está dividindo, passa. Eu posso substituir a carga pela tensão, pela densidade de superficial de cargas vezes a área. Aceitável? Nós vimos que DDP pode ser no campo elétrico uniforme, é E vezes D, não é isso? E vezes D. E eu acabei de mostrar para vocês, que, né, mostrei que experimentalmente existe uma relação matemática entre campo elétrico e a densidade superficial de carga elétrica. Eu posso isolar esse sigma, né? Se eu isolo o sigma e substituo ali, vamos ver o que vai acontecer? E vezes E0 vezes A sobre E vezes D. Corta o E com E. E aí chegamos na fórmula que eu acho que a apostila trouxe para vocês. A fórmula do capacitor de placas planas. O que, que é o A, gente? Adivinha o que, que é o A? A área da placa. É aceitável que quanto maior a área da placa, mais carga cabe nela e maior a capacitância. O D, ó, cuidado, cara. Quanto menor a distância entre as placas, mais as cargas de uma vão sentir a presença da outra. Mais elas vão se atrair. Mais energia eu vou acumular. Só que eu não posso ficar aproximando, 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 que chega uma hora que um raiozinho vai disparar de uma placa para outra, queimou o capacitor. Nunca poderá passar carga elétrica de uma placa para outra, senão vai dar o barulhinho, vai feder a queimado, vai ter que levar no técnico para trocar o capacitor. Certo? O capacitor não permite que carga elétrica flua de uma placa para outra. E depende do material que eu usei para rechear? Depende, né? A permissividade elétrica do material vai interferir, certo? O E0, geralmente, a gente calcula para o ar. Mas nem todo capacitor é de ar. Porém, para facilitar os cálculos, quando um capacitor não é de ar, a gente pode calcular a capacitância do capacitor de ar e depois multiplicar essa capacitância por uma constante dielétrica. Aí a gente corrige o valor do capacitor recheado com alguma coisa. Não entendi, professor. Se o cara tem lá um capacitor recheado com mica, que é aquele, uma espécie de porcelana que se usa para isolar os capacitores,
O cara primeiro calcula o capacitor de ar, o valor do capacitor como se ele fosse feito com ar. Depois ele pega a constante dielétrica da mica e multiplica. Puf, aí já tem o resultado. Resumindo, tem duas formas clássicas de calcular a capacitância. Ou tu já usa a permissividade elétrica do material, se for mica, tu já usa a permissividade da mica, resolve. Ou tu faz como se fosse um capacitor de ar. E depois pega a constante da mica e corrige o cálculo através dessa constante dielétrica. A apostila fez esse comentário? Ah, que legal, a apostila fez essa observação, ó. Mas ela escreveu diferente, ela falou quem era o K, ó. Ela isolou o K e disse que era C sobre C0, né? Certo? Ela fez um pouquinho diferente. Pois não. Mas é comum eles darem a permissividade elétrica da mica, por exemplo? Que é? É comum eles darem a... Pois então, aí é que tá. O vestibular é que vai nos dizer como é que a gente vai resolver. O clássico, ele forneceu o K da mica e a gente vai fazer desse jeito. Aí no vestibular vai ter essa fórmula e vai ter essa. Se o vestibular for fornecer a permissividade elétrica da mica e não a constante dielétrica, ele vai fazer assim no formulário. E aí ele vai te fornecer o E já do material adequado. Aí tu só usa uma fórmula. Pode parecer mais prático, né, dessa maneira. Porém, na indústria, a gente usa muito mais essa outra situação. Tabelar os casos diferentes de elétrons e sempre calcular o capacitor como se ele fosse recheado com ar. Certo? Ó, aqui, ó. Do que depende a capacitância de um capacitor de placas planas mesmo? Depende do material que eu usei para rechear, da área da placa e da distância das placas. Depois que ele foi que tu comprou o capacitor, ele já tem essas três características, não dá para mexer nisso. Aí só se tu for lá espremer as placas para aproximar uma da outra, mas tu vai danificar o aparelho. Se tu quiser um capacitor variável, vai ter que comprar um capacitor com um botãozinho. Tu gira o botãozinho, afasta as placas. Gira o botãozinho, aproxima as placas. Aí eu vou estar mexendo no D, né? E ao mexer no D, eu tô mexendo na capacitância. Beleza? Mas, via de regra, capacitor tem capacitância constante. A dedução da capacitância do capacitor esférico é muito mais simples. Olha que lógico que é isso. A definição de capacitância está aqui do nosso lado, Q sobre V. Mas qual é a DD? Como é que se calcula o potencial de uma esfera carregada? É através da fórmula do potencial que nós acabamos de revisar, ó. K vezes Q sobre D. Só que esse D, na verdade, vai ser o raio da esfera. Substituindo no lugar do V esse valor, K vezes Q sobre R, dá uma divisão de fração, que é a primeira... Vai cortar K com K e vai ficar R sobre K. Do que depende a capacitância de um capacitor esférico? Só do raio da esfera, basicamente, né? Considerando que ele está com vácuo aqui dentro, né? Aí seria o K do vácuo, o famoso 9 vezes 10 na 9. Quanto maior o raio do capacete esférico, maior a capacitância do capacitor esférico. Mais uma vez, confirmamos que a capacitância de um capacitor depende apenas da sua forma geométrica e nada mais. Cara, ó, na prática, até agora, o importante é se familiarizar com a definição de capacitância e saber que tem, né, formas, outras formas de capacitância para capacitores específicos. Precisa saber deduzir? Fica tranquilo. Eu só recomendaria treinar deduções e a mais para uma medicina na UFSC. Certo? Mas por quê? Porque vai cair? Não, é porque vai cair. É porque treinar isso vai te deixar cada vez mais ágil. E na UFSC, na medicina, a gente pode errar pouco. Por isso que eu... Agora, é direito, professor. Olha, por mais que direito também seja super competitivo, eu já diria que é melhor tu ficar fazendo exercício normal e não precisa ir tão, tão profundamente além. Agora, olha que bonito. Tá quase acabando. Para finalizar e fazer um exemplo para vocês, sugerir a tarefa mínima. Olha que bonita essa ideia. Adivinha o que acontece se eu for fazer o gráfico da carga armazenada no capacitor versus o potencial. Quando dobrar o potencial, o que tu acha que vai acontecer com a carga armazenada? Já que a capacitância é constante. Dobra, né? Se o número de baixo dobra, tem que dobrar o de cima para ficar igual, né? E triplicou. Quadruplica. E aí fica uma retinha crescente. O gráfico carga por tensão de um capacitor é sempre uma reta crescente.
mostrando que a carga armazenada é diretamente proporcional à DDP aplicada nele. Tu não vai aumentando indefinidamente, uma hora ele explode, como a gente já comentou. Então cada capacitor tem que obedecer o fabricante. O fabricante falou 10 volts, não vai passar de 10 volts. Pode usar 8 se tu quiser, 1 volt, mas o limite é o que o fabricante definiu. Bom, como é que eu calculo a energia armazenada em um capacitor? Basta calcular a área. A energia é a área. Como é que é a área de um triângulo? Base vezes altura sobre 2. Energia é base vezes altura sobre 2. A energia armazenada, a base é a DDP. A altura é a carga sobre 2. Essa é uma das formas de calcular a energia de um capacitor. Porém, se eu isolo numa, nascem dois filhotinhos do amor entre essas duas fórmulas. Alguém poderia me dizer o nome desses filhotes? Vamos ver. Ou a cara deles. Isola numa, substitui na outra. V ao quadrado C, gostei. Substituiu o Q por C vezes V. É V ao quadrado vezes C sobre 2. Isola o V lá, isola o V, fica como? Q sobre C, bota no lugar desse V, Q sobre C. Q vezes Q? Q ao quadrado, e o C vai ficar embaixo com o 2, né? Sobre 2, C. Essas são as três maneiras de calcular a energia armazenada em um capacitor. Será que eles vão fornecer as três? Eu acho difícil. Eu acho que o clássico vai fornecer isso, e talvez isso. Por que talvez, professor? Porque tem exercício que exige o aluno fazer o gráfico e calcular a área para obter energia. Então talvez o vestibular mais competitivo para o norte do país pudesse exigir isso do aluno. Tipo o ITA, né? O ITA ele gosta muito disso, deduz a fórmula tal, ele não dá nada, nada. O aluno tem que mostrar tudo o que ele puder para deduzir isso aí. Para encerrar com chave de ouro, último comentário. Vocês lembram da associação de resistores? Vamos ver, como é que era a associação de resistores? Tinha em série e tinha em... Como é que era a brincadeira em série em paralelo e qual era a característica de cada uma delas? Vamos ver. Na primeira a corrente é a mesma, aceitável? Na outra a DDP é a mesma, a DDP aplicada numa das resistências vai atuar nas outras também. Adorei, as características relembraram. Como é que se calculava os resistores equivalentes? Na de cima era só somar? Tinha os macetes, parabéns, pegar o maior e substituir os menores por vários maiores. Ou então a fórmula clássica, 1 sobre o resistor equivalente é igual a 1 sobre R1, mais 1 sobre R2, mais 1 sobre R3. Show! Resumindo, era mais gostoso isso aqui, né? Que é só somar. Isso aqui é sempre uma chatecezinha, mas com macete às vezes, tornando os resistores iguais, ficava fácil. Era só dividir pelo número de resistores iguais. Cara, agora em vez de resistores, nós vamos ter que aprender a associar capa. E vai continuar tendo em série e paralelo. As características continuam as mesmas, guardadas as devidas proporções. Por exemplo, eu acabei de explicar para vocês que não pode ter corrente elétrica fluindo no capacitor. Mas tem carga armazenada em cada um deles, né? Se esse é capacitor 1, esse é o 2 e esse é o 3, esse tem uma carga 1, esse tem uma carga 2, esse tem uma carga 3. Mas por incrível que pareça, as cargas armazenadas em série são sempre as mesmas. E essa série vai ser trocada por um resistor equivalente, concorda comigo? A carga nesse resistor equivalente é a mesma também. Isso é um pouco assustador. Se esse aqui tem 2 coulombs armazenado, esse tem quanto? 2 coulombs. E esse? E o equivalente? 2. Dá vontade de dizer que é 6. Mas como, professor? Tinha 2, 2 e 2. Aí um só que é 2? É. É porque na hora que eu descarrego... Só sai carga dessa placa e dessa. As outras cargas das outras placas estão isoladas. Concorda comigo? Cuidado, isso aqui dá... é anti-intuitivo, entendeu? É anti-intuitivo. Essa aqui tem 5 microcoulomb. Esse capacitor? 5 microcoulomb. E esse?
E ao todo? 5. Cuidado, cuidado. Vou dizer 15. Tá louco pra dizer 15. Cuidado. Aqui, cada capacitor tem o seu, a sua capacitância, mas quando eu conecto uma DDP, a DDP é a mesma para todos. V1 igual a V2, igual a V3, igual a... Antes era o que mesmo? A corrente era a mesma na série e a DDP era a mesma em paralelo. Agora a carga é a mesma em série, a DDP é a mesma em paralelo. Ué, mas corrente não é carga sobre tempo? Né? Corrente é carga sobre tempo, né? Dizer que a corrente é a mesma é dizer que a carga que flui é a mesma. Então tu vê, a característica eu diria que não mudou. A característica da associação de capacitores e resistores é a mesma. Porém, a fórmula para calcular o capacitor é que é justamente o contrário. Já que eu estou te falando que é justamente o contrário, como é que fica para calcular o capacitor equivalente? 1 sobre o capacitor equivalente é 1 sobre C1 mais 1 sobre C2 mais blá blá blá. E nesse caso, quem é o capacitor equivalente? É só somar. Ou seja, agora provavelmente vocês vão começar a gostar da associação em paralelo de capacitores, porque é só somar. Cuidado! Cuidado! Ó, vou botar capacitores assassinos aqui, tá? 30 fara e 30 fara. Dá quanto? Faraday é a unidade de capacitância. Vou ajudar vocês, ó. Dá 10. Dá quanto? Dá 10. Aquele macete que nós usávamos para resistores iguais, agora nós vamos usar em capacitores em série. Beleza? Né? Eram 3 iguais, dividir por 3. Se fossem 10 de 30, daria 3, que é só dividir por 10. Aquele macete que nós usávamos em paralelo, usaremos em série agora para capacitores. Beleza? Todas as regrinhas, na verdade, matemáticas que a gente podia aplicar na associação de resistores em paralelo, vai ser capacitores em série. Deu, cara, deu. Estourei todas as possibilidades. Assim, ó, é uma agressão ao teu cérebro a quantidade de informação que eu despejei nessa aula, tá? É uma agressão. Por isso que tu vai ter que ter a responsabilidade de arriscar exercícios. Eu pedi página 5 da aula da primeira aulinha. E dessas duas aulas que eu acabei de falar, acreditem, eu falei das duas aulas... Eu quero, tarefa mínima, página 11, e página 17, página 11 e página 17. Assim vocês podem de repente começar agora, pega de repente alguma de capacitor, que é a coisa mais nova pra gente, e arrisca. Que assim eu posso te ajudar e tu não fica empacado em casa, que é muito triste. Em casa o cara sem auxílio ali fica travado, é muito triste. Aproveita, tem 10 minutinhos aí pra gente fazer uns exercícios. Vamos dar um gás, galerinha. Começa por capacitores.